Fala galera, aqui é o Léo X, vocês estão no meu canal de games. Galera, mais um vídeo interativo para vocês. Dessa vez, pessoal, mais um jogo grátis no seu PlayStation 4. Exatamente, se vocês puderem já deixar o gostei e compartilhar esse vídeo, agradeça se vocês ajudam demais o canal. Lembrando, se você for novo no canal, já aproveita e se inscreva, ativa o sino das notificações, que todos os dias tem novidades no canal. Então galera, o título é esse, Back 4 Blood. Ele vai estar gratuito durante o dia de hoje até dia 16. Então, ou seja, você vai ter até dia 16 para você conferir a beta desse game. É um jogo dos mesmos criadores de Left 4 Dead, baseado em zumbis, e a mecânica dele é muito bacana. Em primeira pessoa, super recomendo esse jogo. Então corram galera, que vocês vão ter até o dia 16 para você conferir a beta, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que todos vocês tenham gostado. Forte abraço e até o próximo vídeo, pessoal.